Oi, gatas, garotas! Estamos começando mais um vídeo aqui no canal e eu estou aqui com a ilustríssima Carol Delantonio. Oi, gente! Hoje, gente, ela me trouxe aqui para conhecer o shopping Walbras. E a Carol, gente, ela dá dicas de braço também, tá? Ela faz muitas comprinhas, ela prova os looks, ela vai nas já lojas. Já se inscrevam lá no meu canal. Se inscrevam aqui também, quem não é inscrito, ativa o sininho das notificações. E deixa muitos likes. Muitos likes. Se vocês voltarem, ela volta aqui. Volta pro canal. Tá, muitas dicas top. Vários números de likes aqui, a Carol volta aqui. Então, gente, a gente vai procurar lojas assim bem baratinhas, com coisinhas bem legais pra mostrar pra vocês, tá bom? Assim que terminar meu vídeo, corre lá, porque vai ter vídeo lá no canal dela comigo lá também, tá bom? Então é isso, bora lá, amiga? Bora, amiga. Várias bora procurar dicas. Roupa linda e barata aqui então, no Brás. Vamos lá, bora. Gente, comprei uma loja maravilhosa aqui no Brás. Que linda. Olha, gente, eu vou deixar aqui os contatinhos pra vocês da loja. Já amamos tudo, né, amiga? Ah, que lindo. Vem que eu vou mostrar pra vocês pantacur maravilhosa de cor verde. Vamos, vamos com a Tami, que a Tami entende estilo. Gente, olha que maravilhosa. É uma calça de crochê, né? Não é couro original. Ela faz R$50, gente. A loja vende tanto mercado quanto varejo. Tamanhos PMG. Eu amei, gente. Vou mostrar aqui, olha só. Olha que linda. Ela é mais estilo clochar aqui, sabe? Na cintura, mais bufantezinha. Aí aqui do lado tem uma outra calça de couro fake também, ó. Só que essa aqui é comprida e bem justinha. Amei, amiga. Linda, qual das duas? As duas. As duas, por favor, né? Preciso. Amei, amei. Ó, gente, aqui é a loja pra vocês virem. E falem que viram o nosso vídeo, né, amiga? Gente, olha que linda a combinação que eles deixaram aqui com o look. Essa camisa com amarração branca. Olha que fofa, gente. Ela tem a manga mais bufantezinha com elástico aqui. Ai, amei. Tem esse detalhe que é legal mostrar pra vocês. E, ó, essa camisa azul também que eu achei lindíssima. Olha como ela é diferente aqui. Deixa ela eu tem botar um lozinho, ó. E tá quanto, amiga? Quantos 30 milhões? 35. Nossa, muito dado, muito barato. Né? De verdade. A loja tá incrível, gente. Venham aqui pra conferir. Achei aqui, ó, já mais uma loja legal que tem super a ver comigo, né? Então vou mostrar esse cardigan aqui, muito neon, muito lindo, R$50. Que eu amei também. Amamos, né, amiga? Mas juntas, achei lindíssimo. Lindo, lindo, lindo. Aí vou mostrar esse cropped aqui também. Ai, que ele é minha cara. Olha só, esse aqui tá 40, né, amiga? É, R$40 no atacado. R$40 atacado, tá, gente? Na loja são 3 peças variadas. Se prende, são 6 peças variadas. Isso. Eles viram pelo correio, é também pelo ônibus. É muito top. Muito top. Não esquece de falar que viu com a gente, isso. Porque a gente é mais top ainda. Mostrou o cartão. Ai, amiga, calma aí, ó, o cartão. Ó. Peraí, não sei se vai estar focando, tá, meninas? Tá bom, foi. Tudo bom. Aí tem muita coisa legal nessa loja, mas a gente, os nossos queridinhos. Foram esses dois, meu também, amei, amei. Gente, olha só como é aqui no Walbras. Tem uma estrutura bem legal, acho isso muito bacana. Gente, amei o piso daqui. E tem dois andares aqui, Carol? Tem. São dois? Tem, uh-huh. Tem mais um andar. Tem e tal. Muitas lojas, gente. Gente, achei uma loja de calça jeans aqui maravilhosa. 3 calças jeans por 100. E eles enviam pelo correio, pelo ônibus também. Vou mostrar agora pra vocês. Ó, então tem vários modelos com várias lavagens. São 3 calças por R$100, gente, super em conta. Olha que linda essa daqui, gente. A lavagem aqui na lateral. Eu gosto dessa lavagem assim, mais cara. Ai, mostra aqui do ladinho, amiga. Olha que linda. Aqui a lateral. Tem mais básica também pra quem curte, ó. Carol gosta de calça mais básica, né, amiga? Gosto, amiga. E, ó, de justinha, né? Justinha, né? Pra completar, eu amo esse estilo também de calça justinha, mas a cor preta, que eu acho que vai bem com várias composições, vários looks. E pro inverno agora também fica bem diferente no look. Amei, vou mostrar aqui pra eles. É, gente, olha os detalhes, que lindas as calças aqui da loja. E se vocês virem aqui na loja, falem que viram com o meu vídeo, tá bom? Gente, a gente chegou numa loja, o nome Império Piriguete. Ó, gente, Império Piriguete, aqui real. A loja. Peraí, te mostrar o endereço aqui da loja. Ó. Não tem o WhatsApp, amiga. Quê? Não tem o WhatsApp da loja. Ah, mas as pessoas veem e acham, porque eu precisava mostrar pra vocês. Não sei ainda se é o mesmo preço, mas antigamente era R$15 cada cropped. Tipo, muitos cropped variados, sabe? Tem vários então, estilos, não olha. Valor, não briguem comigo. Por quê? Porque eu tô querendo mostrar essa loja pra vocês, que é um achado. Aí vocês chamem eles lá e perguntem, mas antes era R$15. E eu adorei todos, olha só. É minha cara. Não, mentira, eu gostei desse aqui. Não, vou falar a verdade. Esse aqui. Né? Gostei desse. Esse aqui eu acho meio guinho. Eles ali não usaria nenhum. Vem aqui que eu vou mostrar. Qual você usaria? Mostra pra gente. Ah, eu usaria.
Esse aqui você usaria? Esse aqui também. Pra ir pra onde? Amiga, pra uma festa, né? Pra balada. Então, 15 reais, né? É pra ser. Beleza, fechou. Já tá gravando? Já vai pegar bastidores. Gente, achei uma loja super fofa aqui, ó. Vou deixar o contato pra vocês. Olha, gente. Gente, encontrei uma loja super bacana que vende em peças de poliamida. E eu vou começar mostrando pra vocês esse body muito fofo, gente. Olha que gracinha esse body rosinha, ombro a ombro. E a loja é tacadista, então pra quem revende é uma loja super bacana. Entra em contato aí pra vocês conferirem as outras peças. Esse aqui sai R$32. Você tem outras cores dele? Gente, tem várias outras cores aqui também. Eu achei muito fofo, gente, muito lindinho. Mini spoiler aqui pra vocês, ó. Tem cropped aqui também. Ó, mostra esse aqui, amiga, R$17. Olha que fofo, gente. R$17 o croppedzinho. Você curte, né, croppedzinho? Amiga, óbvio, eu curto tudo que é colado. Mostra esse aqui também, ó. Tem bojos aqui, ó. Ó, gente, aí tem várias cores, ó. Várias cores, vários modelos, então... Fica aí a dica pra vocês. Gente, achamos outra loja da vida. Esse macacão, tipo, é super a minha cara. Tá R$70, ele tem bolsinho, ele é puxa pro flare bem levezinho na ponta e tem o cabo, que é decote. Look baladeira, né, amiga? Look baladeira, vivo na balada. E aqui, o que é a sua cara, né, amiga? Ai, gente, amei esse. Tá, quanto é esse? 50 no atacado. Olha só, muito estiloso, muito elegante, como tu, né, amiga? Ai, que linda. Lembrando que varejamento é uns 10 reais, né? Não pode esquecer. Tá, e tem muitos looks legais aqui e tal, só vocês virem aqui e conferir. Passa o cartão pra eles. Vamos mostrar o cartãozinho aqui pra vocês. Gente, ó, tá aqui os contatos bonitinho pra vocês. É só falar que viu aqui no nosso canal, beleza? A gente vai finalizar o vídeo agora. Que pena! Que pena! A gente espera muito que vocês tenham gostado das diquinhas, tanto das minhas dicas, quanto as dicas da Carol. A gente quis trazer uma coisa diferente aqui pro canal, por isso que eu trouxe a Carol. Gente, esqueci de falar, a Carol é do Sul, gente, Meu Deus, é o trabalho que eu tenho, gente, pra gravar, meu Deus do céu. A gente já vem de Santa Catarina pra cá, mas ela veio uma querida, veio aqui me ajudar a conhecer aqui esse shopping. E eu espero que vocês tenham gostado, deixa aqui nos comentários o que vocês mais gostaram, se vocês gostaram dos preços. Se vocês identificaram com algum look meu, algum look da Tami. Exatamente, ó. Agora o vídeo tá acabando, corre lá pro canal da Carol pra conferir o vídeo lá do canal dela, tá bom? Beijo, tchau!